Ronaldo. Luis Nazario de Lima. Oh, fenomeno, il fenomeno. I see your dirty face. Para o pé direito, tentou a finta, tem perto dele ali o Douglas, fica na marcação ali no mano a mano, balançou o corpo sem mexer na bola, outra vez, aí o Amaral caiu sentado, torcedor vai à loucura, não aconteceu nada. Ronaldo, Luis Nazario de Lima. Oh, il fenomeno, il fenomeno.